E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite, bora para mais um vídeo. No vídeo a gente vai com um Up, nós estamos com um Up 2015 e o problema dele aqui na oficina chegou para nós no, na plataforma, problema de temperatura, o ventilador não liga, né? Então a gente vai fazer uns testes aqui e dentro da maneira possível eu vou passar para vocês. Se vocês deixar funcionando ele vai subir e não vai acionar o ventilador, tá beleza? Uma dica bacana que vale aí, vamos citar um exemplo. Se você receber um carro desse na sua oficina, um Up, que ele aciona o ventilador, mas não circula água, você tem que tomar atenção aqui, ó. Quer ver, galera? Só pra vocês terem uma ideia. Aqui dentro tem uma correia dentada, né? Uma correinha dentada que toca a bomba d'água. Se essa correia quebrar, né? Se ela quebrar, automaticamente o que que é? Vai parar de virar a bomba d'água e eu não vou ter água circulando. O carro vai ligar o ventilador, por fim, não vai fazer a troca térmica. Então eu tenho que saber ali, beleza? E aqui, como aqui no caso, tá? A gente já examinou a correinha, tá beleza, tá legal. O carro passou da especificação para ligar o ventilador. Examinamos ali o sensor, se ele não tá furado, porque ele costuma muito estourar o sensor, entra água pelo chicote, assim vai, né? Uma literatura da doutoria. A gente vai checar aqui umas alimentação aqui, ver o que tá faltando aqui. A gente tem um fusível F06S. Que são esses camaradas aqui, acredito eu aqui, ó, tá vendo? Tinha esses fusíveis aqui, ver qual deles que é aí certinho. A gente também tem fusível por aqui também, né? Vamos examinar, vamos ver como que tá, se tá tudo certinho. Já tem umas gambitas aqui, de onde vem isso aqui? Bom, isso aqui não tem nada a ver, isso aqui é outra coisa, né, galera? Então a gente vai seguir aí a literatura. A gente tem o módulo, tem um módulo específico aí pra você ver. Eu vou mostrar pra vocês onde tá um módulo que faz o gerenciamento da parte do sistema de arrefecimento. Bora lá fazer uns testes aqui, eu vou mostrar pra vocês. Então nesse fio aqui eu tenho que ter no pino 9 lá, eu tenho que ter uma alimentação aí que ele vem de 12 volts aqui, entendeu? Ó, tem esse no pino 9, eu tenho que ter uma alimentação, tensão de bateria. E no pino 2 também, a gente tem aqui após a ignição, uma outra alimentação. Se eu tiver essas duas alimentações aqui, né? Aí a gente vai checar aqui o fio que a gente tem aterramento e ver os sinais aqui. E olha lá, motorzinho aqui, tá bom? Bora lá. Ó, galera, aqui, ó, igual eu falei pra vocês, ó. Aqui, pino 9. Tem aí, ó, os 12 volts. E o pino 2. Ó. Também tem os 12 volts. Então, os dois 12 volts que pede aqui pra mim, ó. Os dois que pede aqui, eu tenho. E aqui eu tenho, né? Então nenhum fuzil tá queimado, tá? Agora vamos testar aqui meu ventilador, quer ver? Se eu pegar aqui, ó, o pino 10, ó, pino 10, deixa eu pegar legal pra vocês aí. O pino 10 e 8 aqui, né? Que a gente vai aqui atrás, os números estão aqui atrás, tá, galera? Ó, deixa eu ver. Olha, ó. O 10 e o 8 aqui embaixo do lado aí, ó. Dá pra pegar aí, né? Então beleza. Vamos lá, fazer assim. Aqui, ó. Aqui eu vou injetar 12 volts. Não acionou o ventilador. E na outra resistência aqui também, ó. Também não ligou. Então concorda aqui comigo. Posso ter um problema no meu ventilador aqui. Ó. Posso ter um problema no ventilador. Vamos verificar essa resistência aqui ainda. Galera, aqui é só pra mostrar pra vocês aqui, ó. O multímetro, eu liguei ele. Isso aqui é na resistência lá. Cadê a resistência ali? A resistência, né? Então aqui tá um fio do multímetro, ponta do multímetro, massa. E vamos injetar os 12 volts. Naquele fio que eu falei pra vocês, ó. Tá vendo aqui, ó? É só mostrar pra vocês. Quando eu injetar 12 volts ali, ó, vai mostrar no multímetro. Entendeu? Então todo o sistema teleta, a gente tá fechando o quê? Aqui no nosso diagnóstico. Que nosso problema tá no ventilador. Essa parte aqui eu fiz só pra mostrar pra vocês, tá? Vai mostrar ali. Então ali, ó, é o tomado. Então aqui provavelmente nosso ventilador foi, parou de funcionar. Bora trocar ele, hein? Ô, galera, aqui tá autorizada a troca. Ó, mas que alguém comentei, não tem como arrancar esse ventilador daqui de dentro. Ele tá ali, ó. Ó. Então o que a gente vai fazer? A gente vai ter que desmontar essa frente dele aqui pra gente ter acesso aí ao radiador. Atirar o radiador pra gente chegar até o ventilador pra gente trocar
fazer a troca da peça aí. Beleza, galera? Bora desmontar isso aqui. Aí, galera, como que é pra você arrancar o trem? Pensa num trem embaçado pra você trocar. Pra trocar agora, o ventilador tá ali atrás. Ou ela chique. Agora aquela briga aqui pra não arrancar. Então nós vamos ter que soltar as mangueiras pra não conseguir ter acesso. Porque pra correr o radiador o radiador do ar-condicionado pra lá, pra você tirar ele da jogada, você tem que forçar. Aí você força aqui. Aí se você quebra a orelha do trem aqui, aí fica bom o negócio, hein? Aí fica chique no último, galera. Ah, meu Deus. Bora lá, bora desmontar. Daqui a pouco nós volta aí, com ele na mão aí. Galera, nasceu a criança. Pensa, um trem ajeitado. Ainda as travas é travado por aqui, ó. Você solta aqui, não tem jeito. Soltar as braçadeiras certinho, tirar pra você afastar ele, você ter acesso a ele aqui, ó. A criança aqui, ó. A gente vai trocar só o motorzinho aqui. Mas não tem como, né, ó. E outra, não tem jeito não. Esse é o único processo mesmo pra tirar essa joia aí. Vamos colocar um novo no lugar aqui e botar pra funcionar essa onça. E se alguém quiser mexer no ó, o reservatório de partida, não, para-brisa, né? No para-brisa. Vamos ver já o que tem. Vamos ver o que tem aqui que facilita a vida do mecânico. Aí, ó. Pelo menos fazer a embreagem, tem um buraco melhor aqui, hein? Beleza, galera? Vamos montar essa peça nova. Só vou mostrar pra vocês. O ventiladorzinho aí, bacana. Ele já vem com a resistência toda aqui, ó. Beleza? Com a resistentinha nova aí, ó. Isso aqui também, tirar, mudar aqui. Pecinha bacana. Beleza? Vamos trocar só de lugar aqui, botar pra... Aqui, pra tá vendo essa folga aqui, ó? Você vai pra cima, depois esticar, né? Tá vendo? Tem um lugar. Aí nós não conseguimos aí pegar, achar a original. A gente pegamos, tava aqui nele, uma 900 e... Uma 990 aí. Ela tá bem, mas ela patina muito. Aí coloquei uma. E dá, fica no limite. Essa outra aqui, 98 também. Pega, depois ele fica no limite. E agora chegou essa outra que a gente vai colocar, ó. Vamos ver se essa aqui vai ficar beleza ali. Deixa eu instalar no lugar e já falo pra vocês, tá beleza? E aqui no Up eu já montei a frente dele, uma parte da frente. Eu vou mostrar pra vocês onde tá o módulo de controle do eletroventilador. E refazer o teste rapidinho, só pra vocês verem aqui a diferença aí no diagnóstico, né? Deixa eu colocar essa coisa aqui. Essa que eu coloquei, ó. 980 lá, ó. Coloquei certinho. E agora você tem aí, ó. Dá pra você tensionar ela legal e dar uma boa pressão bacana nela. Então essa encaixou igual uma luva aí, que tem o trabalho, hein? Bora esticar, só pra ver aqui, mostrar pra vocês que deu certinho, tá bom? Aqui a gente vai refazer o teste aí pra vocês, tá? O ventilador lá instalado. Aqui, desse lado eu tenho que ter o 12 volts. Esse aqui vai acionar o ventilador, né? Depois tem na literatura aí que eu deixei pra vocês aí, né? Ver só a pinagem aí que eu deixei de brinde pra galera. Ó, aqui ó, aqui vai ligar uma velocidade, ó. Beleza? Deixa eu ver aqui, ó. E essa outra aqui, ó, também tem que ligar o ventilador. Então que mostra lá na... Beleza? Então é isso aí certinho. Aqui, tá? Pra quem não conhece, olha ali, ó. Tá debaixo da longarina. Aqui você vai encontrar o modo ventilador e a espinagem aí. E por detrás dele aqui, ó, você tem os números, né, ó. Que é o 8. É só ver atrás do conector que vocês vão ver os números aí. Beleza? Bora montar tudo aí agora. Já passei todos os detalhes aí pra vocês aí. Bora pro trânsito. Uma dica bacana. Tipo assim, pra você sacar, você tem os pontos ali que você vai ver do para-choque, né? Você solta esse parafuso que vai preso aqui dentro. Né? Aí você tem que soltar esse camarada aqui em cima e soltar aqui dentro. Quando você solta tudo, ele não vai sair. Porque ele tem essas quininhas aqui, tá vendo? Tá vendo? Aí o que acontece? Você segura o para-choque puxado, puxa ele para trás e você vem aqui, ó. Você vai colocar uma ferramenta aqui, ó. Você vai empurrar para baixo e vai abrir as travas. Pode ver, tem um furo aqui, tem um furo aqui, vai dar tudo certinho eles. Então você puxa para ver se fica a espátula por aqui. Você empurra aqui para baixo e puxa o para-choque que ele sai de boa, beleza? Diquinha top, hein? Galera, só para ver lá, ó.
funcionou, ficou legalzinho. E a gente vai deixar pra vocês aqui, ó. Isso aqui é o esquema elétrico, né? Esse aqui, os veículos com arrefecimento do motor com ar condicionado. Tá vendo aí, ó? E aqui na tela, ó, sem o arrefecimento do motor do veículo, sem o ar condicionado. Então tem diferença. Beleza? Deixar de brinde aí pra vocês, ó. Se estiver assistindo no celular, só pintar a tela aí pra vocês salvar. E aqui é a outra parte da posição dos conectores, os pinos, né? Mas você vê atrás. Tá, beleza? Então eu vou deixar essa dica aí pra vocês. Beleza, galera? Uma dica bacana, legal. Diagnóstico, vocês viram aí. Um diagnóstico assertivo e conclusivo aí no diagnóstico, né? Então nosso problema aqui era só realmente o ventilador. Eu coloquei, quis colocar da correia porque a... Nós pegamos a correia com especificação correta para ele, elástica ali, mas sei que bolas d'água que deu. Você sabe que tem aquele que é aquele. Resumindo, colocamos uma correia aí da... Deixa eu ver onde tá aqui, galera. Da Contitec, né? Vocês viram aí a 980 que foi que eu coloquei? Pera aí, deixa eu achar a caixinha. Vamos procurar a caixinha. Bom, é isso aí, a caixinha da correia criou perna. Tá? Então fica aí, foi, acho que foi isso aí mesmo, 980 que nós colocamos lá. Bom, vai estar aí atrás do vídeo, aí vocês já viram também, né? Qualquer coisa eu ponho aí na frente aí. Beleza? Então esse é o diagnóstico que a gente teve aqui no do Up, compartilhar com vocês com o de temperatura. E vocês veem aí o lance de desmontar, não tem como, eu não vejo como trocar isso aí sem arrancar a frente do carro. Mas é uma manutenção, nada de outro mundo também, tá beleza, galera? Espero que vocês tenham curtido aí. Isso aí é mais um vídeo aí do canal aí. Vamos fazer uma linha de diagnóstico aí, beleza? Gostou do vídeo? Deixe seu joinha. Gostou mais ainda? Se inscreva no canal. Ative o sininho para receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho da oficina aí para vocês, tá? Qualquer coisa, chama lá no Instagram, Fabiano Futura, né? Tá aí, ó. Fabiano Futura aí. Chama nós. Demora um pouco, galera, mas nós responde, beleza? Que é muita gente, beleza? Forte abraço. Fui!